lente. Coloca o bagulho aqui e puxa. Ó. Colocou o parafuso aqui, já era. Amassado aqui dentro. Tá vendo? Aí eu vou colocar outro suporte aqui que vai puxar. Esse cavaletinho aqui, ó. No Japão. Ó, tá. Isso aí. Olha lá o cavalete. Tá vendo aí, ó? Agora eu vou pro Japão, ó. E assim vai. Aí galera, ó, passar tá aqui. Tá vendo? Aqui tá o pistãozinho. Olha como é que eu trabalho aqui no Japão. Ó. Aqui tá a máquina, certo? Só vou puxar aqui, ó. Deixa eu focar pra vocês verem. Ó, olha lá. Pistãozinho aqui, máquina ali, aqui eu vou estar amassando a longarina do carro. Tá bom, como é que é o movimento? Agora vem a Builder aqui no Japão.